Olha só, um homem morreu em um acidente entre um carro e uma moto. Isso foi na BR-116 em Muriaé. Um homem de 38 anos morreu em um acidente na BR-116, envolvendo um carro e uma moto na área urbana de Muriaé nesta terça-feira. Segundo informações da Polícia Rodoviária Federal, o acidente aconteceu por volta das 6h30 da noite, no trecho de acesso ao Dornelas. O Corpo de Bombeiros, o SAMU e a unidade de resgate da EcoRio Minas foram acionados, mas a vítima morreu no local. Segundo as primeiras informações, a motocicleta seguia pela via, no momento em que colidiu com um veículo que atravessava a via, sentido ao bairro do Dornelas. Chegaram das equipes no local, constatada a vítima em estado gravíssimo no solo, ferimentos aí na cabeça, politraumatizado, hemorragia abundante, já sem sinais vitais. Iniciadas aí as manobras de ressuscitação cardiopulmonar, mas sem sucesso. A Polícia Civil realizou a perícia e o corpo foi liberado para o IML de Muriaé. As causas do acidente serão apuradas. E BR-116, você motorista, preste bastante atenção em todas as rodovias que cortam o nosso estado, mas redobrar a atenção aí na BR-116, sempre palco de graves acidentes, aí por conta de excesso de velocidade, imprudência, são vários os fatos que levam a estes acidentes. Por isso é sempre bom recomendar você motorista, mais pé no freio do que acelerador. Aproveita a estrada, aproveita a sua viagem, verifique os itens de segurança, o estado também do seu veículo para evitar esse tipo de acidente. Mas infelizmente, quando acontece, aí não tem muita coisa para fazer. Infelizmente, mais uma vítima aí nesse palco do crime aí, a BR-116, levando mais uma vítima.